Esta é a dona Damiana, de Ouricuri, no interior de Pernambuco, e ela não conseguia receber o auxílio emergencial para a pandemia de Covid-19. Eu procurei a Defensoria Pública, eu não sabia como eu recorrer. Eu dei entrada, falaram que eu estava morta. Aí me indicaram que esse pessoal vinha para Ouricuri dia 21 de fevereiro. O caso da dona Damiana é um entre os mais de 210 mil processos de assistência jurídica gratuita abertos na Defensoria Pública da União para tentar reverter a negativa do auxílio emergencial. Para dar conta de tantos pedidos e ampliar o acesso à justiça, foi criado o projeto DPU Emergencial. Nesse mutirão, foram analisados mais de 4 mil procedimentos de assistência jurídica nas 18 unidades alcançadas, mas a DPU também foi em busca das pessoas mais vulneráveis em locais sem atendimento da instituição. Para esses casos, são formadas forças-tarefas. As equipes prestam assistência jurídica integral e gratuita de forma presencial. Além de promover a eficiência do atendimento em tempos de crise, busca efetivar os direitos humanos e garantir o acesso à justiça. Isso nos locais mais distantes, onde a população é a mais vulnerável do país, como Ouricuri, de dona Damiana, que finalmente recebeu seu auxílio. Graças a Deus veio numa boa hora, minha filha.